Então o coelhinho ele estava correndo por aqui. Ai, amigos, isso é muito difícil, muito mesmo. Não isso, quero dizer, está difícil para mim. Oi, Lisboa. Então, vamos... Agora, amigos, vou tirar a mochila. Cheguei. Olhem ali. Lá temos uma cachoeira incrível. Inverno, inverninho. É assim que tudo isso parece. Hoje vou ficar aqui. Vou procurar uns biscoitos, cortar um pouco. Hoje vou dormir aqui, passar a noite. Tem uns ancinhos ali. Agora vamos entrar. Certo, vamos entrar. Vou colocar o mosquetão aqui. Como vocês podem ver, amigos, eu deixei aqui. Deixei aqui. O que deixei? Ninguém pegou, ou seja, ninguém esteve aqui. Pronto. Vamos ver, vamos ver, vamos ver o que tem aqui e como está. Olha, os ratos, viu, correram por aqui. Vou ter que limpar, resumindo. Esqueci de pegar os jornais porque os ratos... Aqui está o veneno deles. Tudo bem. O que temos aqui? Vamos pôr o saco de dormir para secar. Vamos colocar o saco de dormir para secar. Esse saco de dormir é muito bom. Peguei esse grande de propósito porque não sabia como seria aqui. Saco de dormir. Os isolantes também devem estar secos. Com certeza. Cerote. Serrote, isolantes térmicos. Certo. Garrafa. Vamos pegar água. Então, pessoal, agora vamos dar uma olhada no fígado, ver como está com o fogão. Agora vamos colher um pouco. Precisamos encontrar um pouco de banha. Vamos acender o fogão. Na cabana, claro, não está meio sujo, mas amigos, uma cabaninha dessas é tipo... Não pretende ser chamada de super cabana ou algo assim? Bem, amigos, parece que pegou fogo, acho. Vamos fechar por hora e ver. O fogão parece bem feito, não deveria soltar fumaça. Vamos sair lá fora, dar uma olhada. Amigos, a fumaça começou. Olhem, aí está a fumacinha.
poxa, não liguem pra mim, é que, amigos, faz tempo que não passo a noite em cabanas, faz tempo que não fico em cabanas, assim, desse jeito. Olhem só, essa fumacinha, muito legal mesmo. Certo, vou tirar o chapéu. Estou completamente encharcado. Certo, agora, amigos, vamos ver o que temos aqui. O rifle vai ficar aqui por enquanto. Vamos ver o que temos de comida? Está frio, estou começando a congelar, tudo está completamente encharcado. Eu devia mesmo ter. Certo, aqui está tudo. Eu devia mesmo ter trazido os amigos. Temos aqui chá de folhas grandes. Pão também. Peguei esse no Churak Uzbek, peguei desse do Plov. Não sei, se não comer, deixo aqui pros caras. Cebola, batatinha. Esse vai ser o nosso prato de hoje. Isso também são costelinhas. Luvas. Sal. Olha só, sal, pessoal. Peguei nesse potinho aqui, certo? Isso aqui é o ferry. Isso é o ferry. Meu caldeirão com todos os acessórios. Opa, o óleo vegetal derramou. A mochila... Opa, tá tudo cheio de óleo vegetal. Fazer o quê? Ovos. Bacon. Banha? Sim. Isso aqui, amigos, no trabalho me dão esse tipo de... É tipo um creme, se tiver frio ou algo assim, passar é a melhor coisa. Então, isso eu não vou dizer o que é. Sim, amigos, é preciso juntar alguma coisa. Aqui está a checagem da mochila. Certo, por enquanto vamos fechar. Bom, basicamente é isso. Então aqui. Aqui a gente tem munição pra caramba. Bom, é isso, não? Vou lá pegar a lenha, meus amigos. Vou dar uma pausa. Amigos, agora vamos buscar água. Aqui os locais usam esses chaleirinhos. Agora vou ferver água nesse aqui, nesse enferrujado. Depois vou lavar essas chaleiras. Mas de qualquer jeito vou pegar tudo e ferver. Dá pra chegar mais perto por aqui. Ah, é para aquele lado aqui. As pedras estão ali. Isso é para lavar, vai servir. Aqui já está assim. Parece que está furado.
Também é resina. Tudo isso é para acender o fogo. No geral, vamos ter que trabalhar bastante com a lenha. Beleza, vamos fazer uma pausa por enquanto. Aqui achei um pedaço. Um pedaço da estrutura. Vamos ver como a serra corta. Então, para não gastar força, fazemos assim. Amigos, agora vamos acender uma fogueira. Nela, basicamente. Nela é que vamos tentar cozinhar. Pronto, aqui está a água morna na chaleira. Aqui a nossa batatinha começou a ferver. A batatinha está cozinhando com casca. Deixe cozinhar. Certo. O que mais? Amigos, vou explicar. Cozinhei batatas com casca. À noite vamos preparar alguma coisa, mais tarde. Bem, vamos começar antes de escurecer. Então agora Aliás, meu chá estava fervendo aqui. Amigos, um chazinho. Acabei de colocar mais um pouco aqui. A batatinha está quase pronta. Enfim, estamos sobrevivendo como podemos. Aproveitamos para recolher o lixo e queimar. Agora vou buscar um pouco de água, deixar ela esquentando na fogueira. No geral está tudo bem, amigos. Eu até gosto muito. É interessante, assim, já faz tempo que a gente ia para as cabanas assim, chegava de repente, ia e voltava rápido com algumas pessoas e estava tudo certo. Mas sozinho, claro, tenho muito a fazer, incluindo pegar lenha para a noite. Não sei como é o fogão, se consome muito como a cabana, mas de qualquer jeito é melhor garantir e fazer um estoque. É isso aí. Então, amigos, nossa batatinha ficou pronta, não ficou muito cozida. Ficou al dente. É assim mesmo que a gente precisa. Vamos tirar, deixar ela. Ah, olha só que delícia. Deixa esfriar. Agora, um chazinho. Enquanto isso, deixa o lixo queimar. Pronto, amigos, vamos tomar chá. Vamos tomar chá. Opa, olá. Na cabana está quente, está bom. Dei uma varridinha. Bom, aqui não adianta nada. Oh, agora vamos servir. Vou ferver mais água agora, pois ferveu muito pouco. Ótimo, ufa, vou até tirar a roupa. Tenho 3 lanternas, um monte de pilhas. Está tudo completamente molhado.
Ah, é mesmo, vou tirar a roupa agora. Não sei, queria ir a um lugar hoje. Hoje em um, amanhã queria ir em outro. Sem sinal. Provavelmente só vou conseguir amanhã. E mesmo assim só em um lugar. Chá. Assim, à noite com velas ficará maravilhoso. Está um pouco forte. Hoje vou relaxar, vai ser bom. Né, meus queridos amigos? Sirvam um chá também. Vamos juntos. Uma janela com vista para o lago seria ótimo, claro. Acho que vou limpar a janela. Uma janela para o lago seria muito bom. Aqui tem chá que as pessoas deixaram. Interessante esse boneco de neve. Dentro do boneco de neve tem um ícone. Dentro do boneco de neve tem alguma coisa assim. Uma caixinha. Aqui tem doces, ali um açucareiro. Interessante. Tem o pão. Eu tenho pão. Alguma coisa, acho que é gergelim ou algo assim. Um pedaço. Pão. Banha. Como ficar numa cabana sem banha? Aqui está, amigos. Perfeito. Direto ao ponto. Vamos cortar isso. Só que não corta muito bem. Meu saco de dormir é tão bom que, mesmo se a lenha acabar, eu não vou passar perrengue. Ah, conforto, conforto. Isso é o mais importante. Ah, se amigos é isso, a vida está feita. Aqui está amigos, no Hatshepsut, ou algo assim que se chama. Agora vamos almoçar. Bem, no geral nada mal. Bom, não sei, vamos ver. O saco de dormir é bom. Vamos ver como vai ser. Agora vamos comer. O que é isso? Então, aqui tem ervilha e carne. Está quente. Oh, ervilha. Pronto, olha só como o carneiro cheira. Pronto, já era, amigos. Já era para a cabana. Bom, amigos, bom apetite. Que tipo de nohatchurak é esse? Isso é grão de bico. Ou seja, ervilha? Não vejo carne. Então, amigos, é isso aí. Eu gosto muito daqui, muito mesmo. Mas a única coisa que me incomoda um pouco é a sensação de não poder pescar e caçar. A caça vai ser só amanhã. E mesmo assim, em florestas como essas, Costumo caçar em uma estrada antiga onde ninguém passa. É impossível alguém ir lá. bem, lá. E aqui não sei. Os ratos estavam andando por aí, eu vim e limpei. Cobri tudo com essas folhas. O livro de comentários e sugestões está ali. O fogão está fazendo um barulho tão forte. Ah, legal. Estou um pouco atrasado, pessoal, porque me atrasei no caminho. Me atrasei, não entendi para onde ir. Já estive aqui sem neve e também com uma neve bem fraquinha, quase tímida. Mas com uma neve assim como está agora, nunca estive. E por isso me confundi um pouco, me perdi no começo. Ó, já está começando a ficar quente. Aqui está, amigos, essa é a cabana.
É aqui que hoje vou acender o fogo. Cabana. Bom, agora vou preparar a lenha. Tá bom, não vamos fazer mais nada. Vamos lá. Coloquei a frigideira aqui. Agora vamos fritar para o jantar. Sinto que não vou conseguir fritar no fogão. Vocês vão ver tudo ao longo do processo. Costelinhas de porco já marinadas, prontas, só falta cortar. Falta cortar. Vamos adicionar um pouco de óleo. Já dá para perceber que a nossa frigideira está torta. Opa, mais ou menos. O óleo começa a esquentar, a chiar. Colocamos nossas costelinhas. Imediatamente. Começou a chiar. Ótimo. Mais um pouco de óleo. Assim. Então, amigos, olhem. As costelas fritam rápido. Essa é, na verdade, minha comida favorita. Assim, Agora vamos descascar as batatas. Batata com casca. Descascamos com as mãos. Nem vou tirar os olhinhos. Isso, amigos, é um super prato. Eu não vou mostrar besteira. Eu cozinho raramente. Mas eu cozinho direitinho. Então, amigos, é isso. E agora colocamos nossas batatas, assim mesmo, inteiras. A carne ficou em maior quantidade do que as batatas. Tudo bem, vamos virar o nosso... Como, amigos? Aumentar a chama do fogão. Você pega... Opa, pronto, já começou a funcionar. Eu sou um baita cozinheiro.
Certo, vamos levar isso agora e colocar no fogão. O fogão está aceso, vai ficar sempre quente. Beleza. Amigos, olha só o prato que ficou. São costelinhas de porco com batatas cozidas com casca e depois fritas. Por favor, vai ter um vídeo separado. Eu vou mostrar como eu carrego lenha. Vi uma árvore caída por aqui, ela está meio seca. Se eu tivesse uma serra, cortaria em toras. Tim, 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 pronto. Mas não tenho. Quer dizer, uma motosserra. Então eu peguei, amigos, estão vendo, galhos e gravetos. Eles vão queimar muito bem, especialmente quando escurecer. Vai ser ótimo. Claro que não dá para esquentar o fogão com isso. Nem pensar. E fui pegar lenha. Não fique para trás. Ó, está saindo fumaça. Olhem, vou mostrar o que encontrei. Na verdade, alguém deixou isso aqui. Se eu soubesse, se eu tivesse feito uma inspeção da última vez, teria levado comigo. Ali. Morcego. Tem pavio. Só não sei como ela é abastecida aqui. Deve ser abastecida por... pelo pavio. É isso aí, pessoal. Aqui, na verdade, tem várias coisas interessantes. Olhem só. Uma porca, estão vendo? Assim, ó. Uma porca. Com certeza usaram para pescar peixe-gato. Então, aqui pescam peixe-gato. E aqui tem vários cartuchos de calibre 16. Há buracos na cabana. Veja as argolas das redes aqui. Nesta cabana. Bem, o dono desta cabana viu. Após lançar o vídeo, o responsável pela restauração da cabana entrou em contato comigo. Ele me contou em que estado. Eu perguntei para ele de quem é realmente essa cabana, quem cuida dela, quem é o dono aqui, por assim dizer. Ele me disse que ele e o pai dele encontraram essa cabana. A porta estava arrancada das dobradiças, tinha uns galhos de pinheiro lá, enfim, tinha todo tipo de sujeira nessa cabana. Ele disse que restauraram, mas não considera que a cabana seja deles. Acha que as cabanas são de todos. Eu concordo. Ele ficou tão feliz que eu estive nessa cabana. E eu acho que esse vídeo vai deixá-lo feliz de novo. É assim que as coisas estão. Infelizmente aqui não pega sinal e não consigo ligar para casa. Embora eu tenha avisado aos meus que não teria sinal, eles ficam preocupados de qualquer maneira. Foi difícil chegar até aqui. Bom, a noite está indo bem, vamos tomar chá, assistir alguns filmes. Eu baixei alguns filmes. Bom, basicamente é isso aí. E amanhã nós vamos seguir pelo leito do riacho. A correnteza segue para baixo. E lá eu quero dar uma olhada em uma coisa. Vi algo lá pelo satélite, no mapa, e quero conferir. E tem mais uma coisa. Eu queria ir lá, mas fica muito longe daqui. E depois de ter caminhado hoje, percebi que não vou aguentar um trajeto desses. É isso aí, amigos.
Olhem, amigos, quanto... 5 horas. Está anoitecendo. Entrei na cabana, acendi a vela e saí. Depois abri a porta novamente. E eu olho, realmente, olhem só, olhem como está legal, muito maneiro. Chura! Coisas assim são tão pequenas, tipo, a vela está acesa e isso é tão tocante, parece tão legal. A câmera já não deve estar filmando bem, vou mostrar para vocês. É mais ou menos assim. Que horas são, amigos? 5:30. 5:30 ainda é crepúsculo, parecendo noite apenas pela fogueira.